Condor apresenta pouco tempo e muito sabor. E a receita de hoje é quibe assado recheado com queijo mussarela. Ela é super prática e fica ainda mais saborosa com as carnes e frios do Condor. E para começar, hidrate o trigo para quibe. 300 gramas de trigo, 500 ml de água quente. Enquanto isso, faça uma pasta com a cebola, cebolinha, hortelã e o maior segredo está aqui. Tempero árabe, tempero sírio. Pode colocar ele a gosto. Agora escorra bem o trigo e misture com a carne e o tempero até ficar tudo bem homogêneo. Divida a carne em duas partes. Faça uma camada na parte de baixo da assadeira, coloque o queijo mussarela e finalize com outra parte de carne. Coloque pedacinhos de manteiga e um fio generoso de azeite. É só assar por em torno de 40 minutos no forno a 180 graus. E agora é só servir. E aí, gostou dessa receita? Quer mais dicas sobre ela? Então acesse carnesdequalidade.com.br.